semana eu assisti um vídeo que o senhor dá um conselho. E o conselho é o seguinte. Ele diz o seguinte: se tem um lugar que você gostava muito na infância, você gostava muito, faz muitos anos que você nunca mais foi lá, o conselho que eu dou é o seguinte, ele dizia, né? Não volte mais lá. Aí eu fiquei pensando, por quê, né? Se eu gostava. Aí ele explica. Porque quando você voltar lá, o tempo, né, fez com que aquele lugar não é mais o mesmo. E realmente, a gente quando vai num lugar que a gente fez muito tempo, que não foi, às vezes tá a mesma coisa, dificilmente, né? Mas quase sempre o lugar mudou. E isso muitas vezes mexe com a gente, né? Mexe com o nosso sentimento, porque a gente tá acostumado a ver aquele lugar daquele jeitinho. E às vezes que a gente vai, quando é natureza, se trata de natureza, o lugar tá todo acabado, não é mais o mesmo lugar. É o que tá acontecendo aqui agora. Isso aqui era um lugar que eu vinha muito.